Elemento da comunicação visual, direção. É um recurso que o artista utiliza para direcionar o olhar. Veja até o final, você vai gostar. As formas básicas expressam três direções visuais significativas: vertical, horizontal, diagonal e curva. Direções vertical e horizontal. O ponto de partida desta obra é na base, nas horizontais, e dali a pintura eleva-se. O olhar é direcionado para a coluna até o céu. Direção vertical. Nesta obra foi criada a sensação de altura variando os objetos da esquerda para a direita. Direção diagonal. Aqui a direção é representada na forma de flechas dos querubins, com a intenção de mostrar o ponto focal da pintura, que é a mulher. Direção circular. Veja que interessante nesta pintura. O ponto focal é a catedral, mas o artista direciona o olhar para o arco-íris e o rio, para então chegar no foco principal.